Baixa não,
Ajuda, Caio! Vai!
Luiz,
Jordan did some. Isso aí, tens que sair na bola, ficaste lá assim. Mano, tu o homem está a estar com a boa! Deixa-te pôr o meu, deixa-te pôr o meu. Olha,
Já está, ganha, ganha essa bola! Sobe, sobe, vai, Aparece-te!
I'm gonna go to the hospital.
group therapy with Above and Beyond. Time for some more of your messages. Joe in Christchurch wants to give a shout out to Louise, who will be celebrating her 41st birthday next Saturday. They listen to group therapy every week and are very blessed to be expecting a baby this coming July. And Frank wants to give a shout out to his fiance Chantel. Next Saturday, they're going to be getting married, and plenty of Above and Beyond tracks are going to be played at the reception on their special day. A huge congratulations. Piazzoli è tuo ancora! Piazzoli è
Thank you.
É isso! Bora, Kiroki, teta!
Vamos, caralho! Leva! Vamos! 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 Vamos!
preparem um filho. Preparem um filho, já foi! Já perdeu! Já perdeu! Já perdeu! Bora, bora! Vai! Vai! Thank you.
Falta quanto tempo? 3 minutos. Obrigado. Vamos, vamos!
Mas o peito está rolando para os puxados. Thank you.
Stop.